aqui no município de Rolim de Moura, como nos demais municípios, corre-se um risco de ficar sem oxigênio para o tratamento contra a Covid-19. A CIRME, né, recentemente fez uma campanha para contribuir com a Secretaria Municipal de Saúde, com o Hospital Municipal, para adquirir balas de oxigênio. A gente vai conversar agora com a Kelly Nâmara, que é presidente da CIRME, que vai explicar um pouco mais sobre essa campanha e realmente dizer para você que está em casa se a CIRME conseguiu, né, adquirir alguma bala de oxigênio. Essa campanha ela foi conversada com a Simone Paes, que na época ela mesma me ligou pedindo que nós, enquanto entidade, fizéssemos uma campanha com o município, com os nossos empresários, sobre a gente arrecadar alguns cilindros para que fossem ajudados no oxigênio aqui em Rolim de Moura. Bom, esses cilindros foram feitos uma campanha, de fato. Nós fizemos todo um trabalho de mídia e a gente adquiriu apenas 4 balas de oxigênio, né, que é o que eles chamam de bala de oxigênio. Esses oxigênios, eles estão na entidade desde o dia 16. Nós comunicamos a Simone Paes que esses oxigênios estavam lá. Comunicamos ao Roberto, recentemente ao Roberto, dia 22, a Simone no dia 16 de março, para que eles fossem buscar essas balas. Essas balas de oxigênio que a entidade conseguiu, elas são balas que eram utilizadas para outra finalidade. Existe um tratamento a ser feito com essas balas ainda. Que, claro, isso vai ser de competência da Secretaria de Saúde, juntamente com a empresa que vai fazer esse trabalho. Mas a entidade, sim, ela fez o trabalho dela, ela buscou e ela informou à Secretaria de Saúde que as balas estavam disponíveis para serem retiradas na instituição. Agora, Kelly, as pessoas vão dizer, mas só 4 balas, visto que isso não é algo muito fácil de conseguir e nem todo mundo tem essas balas em casa. Exatamente, é muito difícil. Quem utiliza empresa também precisam dessas balas, então não é fácil. Hoje ainda tivemos uma ligação agora cedo, que outra empresa vai fornecer mais 2 balas de oxigênio. Ou seja, a gente, qualquer quantidade que hoje, que Cacoal vai, Rolim vai a Cacoal várias vezes buscar balas de oxigênio, se nós temos mais 4, mais 6, isso vai com certeza ajudar muito. Agora, é claro que nós fazemos a nossa parte, não é só a melhor coisa, mas a Secretaria de Saúde ela deve retirar de lá e dar o devido proveito para essas balas. Se alguém mais quiser contribuir, a CIRME ainda está aberta, né, essa parceria, visto que hoje ainda tem essa problemática de se faltar oxigênio, então se alguém quiser contribuir ainda, pode contribuir. Eu acredito que sim, porque como que eu te falei, eu acredito que sim. Eu sempre gosto de dar uma certeza, mas essa é um trabalho que a Secretaria de Saúde ela deve nos informar. Como ela ainda não retirou as balas, eu acredito que estejam para retirar o mais rápido possível, e essas futuras balas que devam vir, como hoje já temos mais algumas balas, elas devem ser encaminhadas também para a Secretaria de Saúde e eles darem o destino correto.